Olá pessoal, vocês estão no canal Dr. Refrigeração, sempre ligadinho aí nas dicas do Dr. Help. E dessa feita, pessoal, eu estou com a lava e seca aqui da marca Electrolux, tá? Essa é uma lava e seca e a reclamação do cliente é o seguinte, que na centrifugação a máquina estava fazendo um barulho doido. Eu estou fazendo um serviço aqui na casa do cliente por questão de comodidade. É uma máquina muito pesada e no andar do cliente aqui não tem elevador, no prédio não tem elevador. Então, devido ao grau de dificuldade para descer o equipamento, às vezes a gente tem que passar por isso aqui, ó. Estou desmontando toda a máquina aqui na residência do cliente. O cliente está aproveitando, está dando um grau nas peças ali, lavando, limpando. E o que aconteceu aqui foi o seguinte, pessoal. Tá aqui o cesto, tá? Olha as condições do cesto aqui, ó. Por experiência, a gente já sabe o que é, tá? De imediato eu já pedi para o cliente comprar as peças. Pedi para ele comprar também os amortecedorzinhos, que esse daqui já tá, ó, hein? Tá vendo como tá bambo? Bambo, bambo, bambo. Então já pedi para o cliente comprar os 4 amortecedores, mais esse eixo daqui, ó. Vou tirar aqui para mostrar para vocês. Opa! Olhe as condições que tá isso aqui, pessoal. Olha que ponto chegou o eixo. Totalmente destruído. Tá vendo aqui, olha? Os pedaços. Aí você diz, mas e aí, doutor? Nesse caso, precisa fazer a mecânica geral da máquina? Não, pessoal, nesse caso não. Porque o sistema de retenção da máquina aqui tá bom, não tá ruim. Então eu pedi para o cliente comprar o eixo, que é esse carinha daqui, olha, mais o retentor do tanque. Tá vendo aqui? O eixo mais o retentor do tanque. Quando compra o eixo já vem os parafusos, tá? É muito fácil de trocar esse eixo daqui. A maior dificuldade é para desmontar essa máquina. Se você não tiver experiência em lavadoras de roupa, não desmonte porque você vai quebrar a cabeça, tá? E pode gerar prejuízos para o cliente. Tá aqui os 4 amortecedores também, que eu estarei substituindo. É muito trabalho, pessoal, muito trabalho. Às vezes eu evito até de fazer esse tipo de serviço, porque o ganho não vale a pena. Principalmente aqui no Nordeste. Em São Paulo, em grandes capitais, até vale a pena, mas em locais pequenos não vale a pena não. Então é muito difícil fazer esse tipo de trabalho aqui. Mas como foi uma indicação de um amigo nosso, nós estamos fazendo aí, tá? Vou tirar esse eixo fora daqui, basta dar uma pancadinha de fora para dentro que ele sai, trocar o retentor do tanque, pôr o eixo novamente e começar a montagem da máquina. Outra dica que eu trago para vocês é o seguinte: sempre que for fazer esse tipo de serviço, dê uma abridinha no duto do queimador, tá, pessoal? Porque esse duto é sempre bom estar fazendo manutenção, principalmente para quem gosta de fazer a secagem das roupas, tá? É sempre bom estar limpando porque sempre fica pelo, fica muito sujo o duto. E isso gera sobreaquecimento e faz com que as proteções, como esse termostato daqui, seja acionado. Então, sempre que for fazer algum serviço, fale para o cliente para você estar fazendo a limpeza do duto. Um outro ponto que eu passei para o cliente é esse capacitor da placa aqui, pessoal. Não sei se está dando para vocês verem, mas ele já está um pouquinho estufado, tá? Logo, logo ele vai estourar e a máquina vai parar de funcionar ou vai apresentar algum código de erro, tá? Então já passei a situação para o cliente aqui. E o que é que vamos fazer aqui agora? Vamos limpar tudo isso aqui, colocar um eixo novo e fazer a remontagem da máquina. Beleza, pessoal? É uma trabalheira doida, né? Mas fica mais essa dica aí do Dr. Help para vocês. Que Deus abençoe a cada um e vamos trabalhar aqui em nome de Jesus. Tchau, tchau, pessoal.